Olá, seja bem-vindo. Hoje vou estar compartilhando com vocês a receita de brigadeirão de panela. Então agora vamos começar aqui colocando os nossos ingredientes aqui na panela. Fica comigo aí até o final para você fazer passo a passo. Esta receita é bem simples, fica uma delícia. Eu vou estar colocando aqui em uma panela uma lata e meia de leite condensado. Vou estar colocando aqui uma xícara e meia de chá. A xícara que eu estou usando é de 240 ml de achocolatado pó. Uma xícara e meia. Vamos dar uma misturada. É bem simples de fazer essa receita e fica deliciosa. Fica bem saborosa. Vamos acrescentar aqui 6 colheres de sopa de amido de milho. E vamos misturar bem. Vamos colocar também 4 gemas peneiradas. É só passar pela peneira para tirar a película. 4 gemas. E vamos misturar tudo muito bem, porque toda essa mistura vamos estar levando ao fogo. Então, precisamos misturar bem. Pronto, depois de tudo misturadinho, vamos estar acrescentando 900 ml de leite integral. E vamos misturar bem também. Agora vamos levar tudo para o fogo e deixar cozinhar, mexendo sempre para não grudar no fundo da panela e empelotar. E agora aqui, pessoal, vamos mexer sempre. Não podemos parar de mexer até cozinhar toda essa mistura. Eu vou mostrar o ponto para vocês como devem ficar. Mas enquanto isso, temos que mexer bem o tempo todo, até engrossar e começar a tomar consistência. Não podemos parar de mexer. Vamos ter paciência e continuar mexendo até a nossa mistura estar cozida. E aqui, pessoal, já está começando a engrossar e não podemos parar de mexer. Já está começando a engrossar. E agora aqui é rapidinho para poder chegar ao ponto. Vou diminuir aqui um pouco o fogo, vou deixar fogo médio. E vamos continuar mexendo aqui até engrossar.
Eu reduzi agora em fogo baixo e ele já tá formando a massa já, ó, como tá bem grosso. E vamos continuar mexendo, o fogo tá baixo. E vamos continuar mexendo, ele engrossa bem rapidinho, olha. Já está formando o ponto, ó. E aqui vamos continuar cozinhando no fogo bem baixinho. E já está ficando maravilhoso. Uma massa bem bonita. É assim mesmo que ele deve ficar. Vamos continuar mexendo. Olha ele ficando bem grosso já, ó. Já tá tomando a consistência desejada. Aqui vamos continuar mexendo até ele ficar bem cozidinho. Tá um cheiro de brigadeiro. Bem gostoso. E a nossa massa está bem consistente. Olha a textura. Pronto, pessoal, este é o ponto. Quando começa a levantar aquelas bolhas ali, ó, estourar aquelas bolhas e desgrudar do fundo da panela, como está o fundo, soltando assim do fundo da panela, olha. E levantando, estourando essas bolhas aqui, ó. Vou deixar aqui para vocês verem. Quando está levantando essas bolhas aqui, ó, é porque está no ponto certo já. E eu vou desligar o fogo. Tá uma massa bem consistente, bem grossa, olha. Esse é o ponto da nossa massa. Agora eu vou desligar. E agora aqui, pessoal, vamos pegar uma forma de pudim e vamos untar bem com óleo, passar óleo bem generoso na forma todinha. E essa forma que eu estou usando é de 61 centímetros de diâmetro e 9 centímetros de altura. Porém, é uma forma média para pudim. E vamos estar colocando aqui a massa do brigadeiro, do brigadeirão. Vamos colocar na nossa forma de pudim. Eu vou raspar aqui da minha panela, aproveitar tudo e vamos estar colocando aqui na forma. Pronto, pessoal, já está tudo na forma. Agora é esperar esfriar. Cubra com uma fita filme aqui, um plástico filme. Espera esfriar e vamos levar à geladeira para ficar bem geladinho para darmos continuidade. Pronto, pessoal, o brigadeiro já está bem geladinho e agora eu vou estar desenformando. E aqui está o brigadeiro. Ele deu uma rachadinha aqui a hora que saiu da forma, mas não tem problema. Vamos colocar granulado agora. Eu estou aqui com um pacotinho de granulado de 100 gramas. E não vai tudo, é só um pouco para decoração.
pronto. Ficou assim, muito bonito. Bem firme. Aproveitem para deixar aquele like para o canal. Compartilhe o vídeo com seus amigos e familiares. Deixe o seu joinha. E se você não é inscrito no canal, ainda se inscreva para você receber todos os vídeos, os próximos vídeos. E agora vamos à parte mais gostosa, que é cortar para vocês verem a textura desse brigadeiro maravilhoso, que não vai no forno. É bem simples de se fazer e fica delicioso. Opa, caiu meu talher aqui. E aqui está. Olha que textura maravilhosa, ó, bem cremoso, molhadinho. Bem cremosinho. Olha que delícia. Espero vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau.